Olá, gente bonita! No programa de hoje nós iremos falar sobre fake news, falácia ou em carioquês, caô do brabo. Você já parou para olhar o que quer dizer falácia? Bom, falácia é um termo que deriva do verbo latino falere, que significa enganar. Quando você procura no Google, você vê duas definições. A primeira diz que falácia é qualidade do que é falaz, falsidade. A segunda definição eu acho mais interessante, qualquer enunciado ou raciocínio falso, que entretanto simula veracidade. Ou seja, a falácia, ela parece algo que é real. E por isso que é tão cruel. Então, neste vídeo, eu espero desmontar junto com vocês algumas das maiores falácias que são ditas para nós, junto com aquelas que a gente conhece de muito tempo atrás, como o mestre dos magos quer levar as crianças para casa, e como foi dito na Copa do Mundo no Brasil que bastava a gente não construir nem escola nem hospital que levava a Copa do Mundo. Fala a primeira falácia para eles aí, Vin Diesel. Liberalismo e neoliberalismo são a mesma coisa. Gente, falácia. Porque liberalismo é um conceito ligado tanto à questão política e de costumes quanto na questão econômica. E o neoliberalismo, ele é ligado basicamente à questão econômica. Os neoliberais hoje em dia não estão nem aí para como é que são os costumes. Se aquele país ali onde eles estão aplicando o pacote neoliberal, ele é conservador ou ele é progressista. Então, o neoliberalismo, ele é totalmente vinculado à questão econômica. O neoliberalismo não está nem aí para a questão dos costumes. Ele só se baseia em privatizar, flexibilizar os contratos trabalhistas, que é um jeito chique de você falar, tirar os direitos dos trabalhadores. Com a desculpa de ser o Estado mínimo e promover uma economia mais dinâmica, eles vão tirando todos os serviços sociais. Agora, Lady Gaga, conta pra gente aí uma outra falácia. O mercado se autorregula, basta haver concorrência. Gente, isso aí também não bate. Vejam só, o que mais acontece são as empresas se organizando para combinar preços. E aí, o consumidor não tem jeito, o consumidor vai ter que comprar daquelas empresas de acordo com o preço que eles determinarem. O nome disso é cartel. Então, muitos países têm legislação anticartel, ou seja, precisa do Estado regulando para ter alguma concorrência de verdade. O mercado se autorregula. E você, meu amigo Bob Esponja, nos fale outra falácia aí muito comum. Livre mercado! A ideia é muito bonitinha e está presente em todos os discursos neoliberais que nós vemos hoje em dia. Essa ideia daí de livre mercado foi requentada na década de 70 por Estados Unidos e Reino Unido. Mas vejam vocês, nenhum desses países de fato pratica o livre mercado. Livre mercado bom é nos países pobres, é no país dos outros, porque tanto o Reino Unido quanto os Estados Unidos protegem os seus produtores, sejam os produtores agrícolas ou os produtores industrializados. Então, livre mercado também é uma falácia. Aliás, não, livre mercado é um caô brabo. É tão brabo que quando as ações no, na bolsa de valores começam a despencar, eles têm que usar uma coisa chamada circuit breaker para poder impedir que as coisas não piorem ainda mais. Então, já que estamos falando disso, solta a tua braba aí, ô Regina Duarte. Ah, o mercado está animado com o mito. A Dilma assustou o mercado. Chata pra cara. Bom, gente, não preciso nem falar muito, né? É fácil você perceber que esse papo de o mercado está feliz, o mercado está preocupado, é um caô dos brabos. É uma invenção para humanizar uma coisa desumana, o tal do mercado. Não tem como você contabilizar se o mercado está feliz, se o mercado está triste, se está com fome, se está chateado. Enfim, isso é uma invenção. Os caras não têm como dizer de fato como está o mercado. Se fosse assim, todo mundo ficava rico apostando no mercado. Isso aí não é só caô como é balela. Aliás, eu quero que o mercado se exploda. Chata pra caraca.
agora vamos para as falácias ligadas ao Brasil, Brasil recente. A que eu mais acho divertida é: o PT quebrou o Brasil. Essa é fácil de você conferir, basta você ir no Google e digitar PIB Brasil. E aí você vai ver que o produto interno bruto, o total que a gente produziu, não teve uma queda tão acentuada a ponto de dizer que o Brasil está quebrado. Na verdade, no governo do Lula e no governo da Dilma, a gente teve uma reserva de bilhões de dólares. Então, falar que o país está quebrado, isso é mentira. Tanto que quem chegou depois para governar, o senhor Jair Messias Bolsonaro, queimou bilhões e bilhões dessa reserva. E faz gastos e mais gastos com militares. Outra interessante que é ligada às promessas de campanha do senhor Jair Messias Bolsonaro é o combate às regalias dos políticos. Essa eu acho fabulosa, porque a família Bolsonaro não para de ser investigada e nunca, jamais pensou ou cogitou abrir mão da sua imunidade parlamentar. Na verdade, eles toda hora estão fazendo um esforço para arquivar os seus processos. E a falácia que mais me preocupa, uma das que motiva eu fazer esse vídeo, é a falácia de temos que tirar dinheiro da saúde, da educação, porque não temos mais dinheiro. Gente, o governo de Bolsonaro não para de dar regalias para os militares e benefícios para os políticos que ajudem a mantê-lo no poder. Então, gente, muitas dessas falácias nós escutamos muitas e muitas vezes, mas as pessoas nem sempre param para refletir o que de fato é realidade. E mesmo que repetidas muitas e muitas vezes por telejornais de grandes mídias, elas não passam a ser verdade. Elas só ganham um verniz de realidade para enganar os trouxas. Então, não sejamos trouxas. Vamos parar para analisar o que é verdade e o que é caô do brabo. Então, gente, deixa nos comentários a falácia, o caô que eu esqueci de colocar no vídeo. Vai ser divertido nós debatermos o assunto. Eu agradeço muito você, pessoa maravilhosa, que ficou até aqui. Este vídeo é feito de maneira independente. E por isso mesmo, eu preciso muito que você assine o canal, deixe o seu like, ative o sininho e continue sendo essa pessoa maravilhosa. Nos vemos numa próxima. Até lá!